Olá, hoje eu quero bater um papo com vocês sobre algo realmente especial e confesso, estou bastante empolgada em compartilhar isso com vocês. Eu estou falando do Ômega Vegan da Vitafor. Já ouviu falar? Se não, prepare-se para encantar com esse suplemento. Primeiramente, o Ômega Vegan da Vitafor é tão incrível, sabe por quê? Porque ele é simplesmente uma fonte puríssima de ômega 3, extraída de microalgas. E adivinha, é 100% vegetal. Sim, você que é vegano ou vegetariano ou simplesmente procura uma alternativa sustentável ao óleo de peixe, esse é o seu produto. Vamos aos benefícios? Performance cerebral. O DHA é o astro de quando se trata em neuroproteção e desenvolvimento cerebral. Coração feliz. Quer um coração saudável? Os ácidos graxos ômega 3 têm um papel super positivo nisso. Beleza e bem-estar. Olhos brilhantes, pele radiante, articulações flexíveis, humor elevado. Sim, esse suplemento tem tudo isso. E para as mamães, as grávidas, tem um estudo que mostrou que 400 mg de DHA de algas durante e após a gestação aumentou significativamente o DHA. E isso é ouro para o desenvolvimento do bebê. E o melhor de tudo, é uma alternativa fabulosa ao óleo de peixe. Não só para nossos amigos veganos e vegetarianos, mas para todos que buscam uma fonte pura de ômega 3. Então, se você está em busca de algo que combine com seu estilo de vida e que te ajude a ficar mais saudável por dentro e por fora, dê uma chance ao Ômega Vegan. Fique bem e até a próxima!